Pousada do Sul sediou durante os dias 18 e 19 de junho a etapa regional do 23º Festival Mato Grossense de Arte e Tradição Gaúcha, o FEMARTE, e também a 21ª edição dos Jogos Tradicionalistas de Mato Grosso. Foram dois dias recheados de apresentações e disputas nos quatro cantos do Centro de Tradições Gaúchas. O patrão do CTG Pousada do Sul, Munir Jacob, falou da oportunidade de troca de experiências promovida pelo evento e, principalmente, da importância em perpetuar a cultura gaúcha. Missão dada, missão cumprida, né? O CTG Pousada do Sul, ele representou bem a cidade de Querência. Nós temos obrigação de sediar esses eventos, porque através desses festivais e desses jogos nós continuamos a perpetuar a cultura gaúcha. Então, chegamos ao nosso máximo objetivo, né? Dias maravilhosos, novas amizades, belíssimos jogos, belíssimas competições, apresentações. Então a gente fica muito feliz pelo resultado. Agora nós sediamos essa etapa regional e agora em outubro nós teremos essa etapa em estadual, que será realizada na cidade de Primavera do Leste. E o patrão Munir mostrou que, além de um grande líder à frente da direção do CTG, é também um exímio dançarino e que nem mesmo 3 décadas sem dançar o fizeram perder o ritmo. Foi uma honra, na verdade, a gente participou, né? Eu fui membro do CTG muitos anos, entrei muito pequeno. Com certeza, uma das minhas, dos meus legados hoje que tenho como patrão, veio dessa minha entrada no CTG. E fui dançador de chula e depois de 30 anos me convocaram, na verdade intimaram o patrão do Pousada, e o bom gaúcho não foge da raia, e tivemos que fazer uma apresentação ali. Mais uma brincadeira, uma coisa muito gostosa, e acabou dando tudo certo. O FEMARTE é promovido pelo Movimento Tradicionalista Gaúcho do Estado de Mato Grosso, em parceria com os CTGs. E em Querência, contou também com o apoio do Poder Público Municipal. O prefeito Fernando Gorgem, que esteve prestigiando o evento, destacou a importância de fomentar a cultura no município. O Poder Público é parceiro, a gente ajuda através da cultura, né? Nós temos um acordo junto com a Câmara Municipal em incentivar o CTG. Isso aí não tem preço, né? Você vê um trabalho desses aqui, você vê os nossos filhos, né? Nessa harmonia, dançando, enquanto que podiam estar na rua, perdido, com droga, com mau caminho, estão aqui na família, estão aqui com seus amigos, crescendo, melhorando na cultura, querendo ser alguém um dia na vida. E com certeza o CTG está fazendo um papel muito bonito. E Querência, em especial, toda a patronagem, na pessoa do seu Munir, e todos os pais e mães que estão ajudando a trabalhar. Porque se não fosse todo mundo junto, não é só o patrão sozinho que faz, mas toda a comunidade, todos os pais, toda a patronagem envolvida. Fazer uma grande festa. Estou orgulhoso do que eu vejo hoje no CTG. Sem dúvida, a Querência hoje está entre os 3 CTG melhores do Brasil. Para mim é um motivo de orgulho. Nós, como representante do Poder Público, estou orgulhoso do dinheiro que a gente investe no CTG, da parceria que a gente tem com o CTG. Ver essas crianças, para mim, não tem preço. A gente acompanhou, inclusive, nos bastidores, algumas invernadas de outros municípios acabaram deixando de ensaiar durante o período de pandemia, enquanto a invernada aqui do CTG Pousada do Sul se manteve ativa. Isso também é um reflexo desse incentivo que o próprio município dá. Isso aí, muitos CTGs do Mato Grosso, do Brasil, fechou as portas. Não tem o apoio do Poder Público. E Querência, sempre, todos os mandatos nossos, nós como parceiro do CTG.
não é ser parceiro do CTG, é ser parceiro da família querenciana. É cultura. A gente não é só parceiro do CTG. A gente é parceiro da Igreja Católica, parceiro da Igreja Evangélica, Luterana, enfim. Nós somos parceiro do esporte. Nós gastamos o nosso percentual do orçamento em cultura, em esporte e lazer. E não é diferente do CTG. Porque eu fico feliz, o retorno e o orgulho que nos dá hoje é destaque no estado de Mato Grosso, CTG Pousada do Sul de Querência. Os reflexos de todos os investimentos realizados no CTG Pousada do Sul apareceram nos palcos, na qualidade e excelência de cada apresentação. E, claro, em cada premiação recebida. Segundo o professor Solis Júnior, responsável pelas invernadas, é apenas a cereja do bolo nesse momento de retomada das atividades. Mas na hora da premiação, quando acontece é um dos premiados, eu acho que é a cereja do bolo, que é por que que estamos à frente disso, por que que estamos aqui trabalhando. É muito emocionante, porque apesar de ter sido um evento regional, a intensidade com que a gente vive, a cada competição, ela é muito importante, porque a gente, é nós que colocamos a importância dessa competição. É muita emoção, as crianças estão muito emocionadas porque é o primeiro festival delas e elas conseguiram superar a expectativa, foram premiados, estão muito emocionados, né? E eu também fico feliz com o que aconteceu, porque é uma retomada, passa um filme na cabeça da gente, muita gente a gente perdeu, colegas, amigos, e hoje a gente retoma da mesma maneira, em alto nível, você tem reportado. Além de Querência, participaram desta etapa do FEMARTE Nova Chavantina, Canarana e Primavera do Leste, que foi o único município, além de Querência, a competir com invernadas. Os aprovados nesta etapa se preparam agora para disputar a etapa final, que acontece no penúltimo final de semana de outubro, em Primavera do Leste. Na ocasião, se reunirão CTGs da 1ª à 4ª região para disputar o prêmio da grande final, que consagrará o campeão estadual do ano de 2022. E assim como o patrão do CTG, o professor Soli também teve que enfrentar o desafio da chula. Apesar de ensinar, Soli disse que não dançava chula há pelo menos 13 anos. Mas pela apresentação foi nítido que o professor não perdeu as manhas. Logo após a apresentação, o professor Soli e a esposa foram brindados com uma espécie de chá revelação, feita em trovas gaúchas tradicionalistas, revelando o sexo do futuro herdeiro. E é um Soli Pereira Neto, porque é meu parceiro. O sentimento é um auge, né, para uma instituição. Eu quero frisar sempre que o trabalho ele é feito em conjunto. Nossa patronagem é a nossa diretoria. E eu sempre falo que é uma engrenagem. Quando funciona, o evento fica fácil de ser feito, e funcionou. Então a gente agradece um a um, de maneira filantrópica, que se colocou à disposição, ajudando, não esquecendo os nossos apoiadores, sem dúvida são as pessoas que mais valorizam a cultura brasileira, né? E não só a brasileira, mas em especial a gaúcha. Obrigado. We'll be right back.